English Sing Sing. Where is the restaurant? Excuse me, where is the restaurant? Where is the restaurant? Go straight and turn right. Go straight and turn right. It's on your left. It's on your left. Thank you very much. Excuse me, where is the restaurant? Where is the restaurant? Go straight and turn right. Go straight and turn right. It's on your left. It's on your left. Thank you very much. Guys, na aula passada nós estudamos as directions, né? A teacher vai revisar para vocês. Na página 81, vocês têm as placas com os comandos, por exemplo, turn left, que é vira esquerda, turn right, que é vira direita, go straight ahead, siga em frente, go past, passe, cross, atravesse, at the corner, na esquina, next to, que é próximo, perto, opposite, que é oposto, between, que é entre. Então, o que vocês vão fazer na aulinha de hoje? Vocês vão praticar, tá certo? Nossa atividade é lá na página 84. Inicialmente, vocês vão pegar, tá certo? Um mapa que tem na página 7 do material extra. Onde é que fica o material extra, né? Que a gente costuma chamar de material de apoio. Fica no final do book. Vocês vão até lá, vão destacar esse mapa. Né? Vocês vão olhar, vão ver vários places que nós estudamos. Por exemplo, vocês vão ver supermarket, vocês vão ver museum, drugstore, ok? School, factory, hospital, bank, gas station. E o que vocês vão fazer? Vocês vão simular uma conversation, né? Deveria ser com o nosso colega em sala de aula, mas como estamos em casa, você simula com seu pai, com sua mãe, e você vai tentar orientá-los, tá certo? Dá os comandos. Quais comandos, teacher? Os comandos que nós aprendemos na página 81, tá certo? Justamente o que nós vimos nessas placas, tá certo? Então, vocês vão praticar oralmente e, em seguida, vocês vão escrever. Podem utilizar o Google Tradutor, não tem nenhum problema, tá certo? Vários diálogos com as direções, tá certo? Como é que você faz para chegar no banco, na padaria, né? Na bakery, no bank? Então, vocês vão criar, tá certo? Lembrando que sempre, quando a gente vai pedir uma informação, a gente vai usar o quê? Excuse me, né? Com licença. Então, a gente sempre inicia o diálogo dessa forma. É tanto que na musiquinha inicial que eu coloquei, a menina, né? Ela começa com excuse me. E tem várias formas de perguntar onde é que fica um lugar, como é que você pode chegar lá, tá certo? Como é que eu posso relembrar, Titi? A gente vai relembrar, tá certo? Na página 82, que tem as expressões. How do I get... Ok? Where is the gas station, por exemplo? Can you tell me? Você pode me falar? I'm looking for... Eu estou procurando. Então, você pode utilizar essas expressões para perguntar. Para responder, vocês vão usar go, take, turn, ok? Go para ir, take para você pegar, turn para você virar, stay on para você ficar ou permanecer em algum lugar, tá certo? Então, nós vamos utilizar esse vocabulário que nós aprendemos na página 82, tá certo? Qualquer dúvida, pode procurar a teacher no WhatsApp. Em seguida, vocês vão ver, tá certo? Um texto que fala sobre quem inventou o traffic light, no caso, semáforo. Então, a gente vai traduzir para vocês, vocês vão primeiro ouvir o áudio e em seguida eu vou traduzir. Who invented traffic lights and where were the first ones situated? The first traffic signal was invented by J.P. Knight, a railway signaling engineer. It was installed outside the Houses of Parliament in 1868 and looked like any railway signal of the time, with waving semaphore arms and red-green lamps, operated by gas for night use. Unfortunately, it exploded, killing a policeman.
The accident discouraged further development. Modern traffic lights are an American invention. Red-green systems were installed in Cleveland in 1914. Three-color signals, operated manually from a tower in the middle of the street, were installed in New York in 1918. The first lights of this type to appear in Britain were in London, at the junction between St. James Street and Piccadilly, in 1925. They were operated manually by policemen using switches. Automatic signals, working on a time interval, were installed in Wolverhampton, in 1926. Olha só, pessoal. Quem foi que inventou os semáforos? E onde estavam os primeiros semáforos que já existiram? O primeiro sinal de trânsito foi inventado por G.P. Knight, um engenheiro de sinalização ferroviária. Foi instalado fora das casas do parlamento em 1868 e parecia qualquer sinal ferroviário da época, com braços de semáforo e lâmpadas verde amareladas, operadas a gás para uso noturno. Infelizmente, explodiu, matou um policial. O acidente desencorajou o desenvolvimento. Os semáforos modernos já são invenção americana. São sistemas vermelho-verdes que foram instalados em Cleveland em 1914. Sinais de três cores, operados manualmente a partir de uma torre no meio da rua, né? E eles foram instalados em Nova York em 1918. As primeiras luzes desse tipo a aparecer na Grã-Bretanha foram em Londres, na junção entre a rua St. James e Piccadilly, em 1925. Eles eram operados manualmente por policiais usando interruptores. Sinais automáticos trabalhando em um intervalo de tempo foram instalados em Wolverhampton em 1926. Agora vocês vão responder as questões. Letra A. What are the colors of a traffic light? Quais são as cores do semáforo? Nós temos três. Pensa aí um pouquinho, tá super fácil. Letra B. What do the colors of a traffic light mean? Quais são os significados das cores do semáforo de trânsito? O que significa a cor yellow, red and green? Então é isso aí, pessoal. Qualquer dúvida, pode me procurar pelo WhatsApp. Estou à disposição de vocês. Um grande abraço. Kisses. Bye, bye. On the road. Intersection. Traffic lights. Left. Straight. Right. Places around. Stadium. School. Bus stop. Subway. Bank. Park. Directions. Where is the stadium? It's on Maple Street. How do I get to the stadium? Go straight and turn right at the intersection. After you turn right, walk down Maple Street. The stadium is opposite the bus stop. Where is the bank? It's on Main Street, next to the restaurant. Prepositions of place. Where is? It's in.
Where is... It's on... Where is... It's next to... Where is... It's opposite. Imperatives. Turn left. Go straight. Turn right. How do I get there? Go straight on Main Street. How do I get there? Turn right at the intersection. How do I get there? Turn left at the intersection.